Olá, jovens da União Sul Brasileira, nós somos do Senhor. Eu estou aqui em Gravataí, no Rio Grande do Sul, e vim desafiar você para esse mês de outubro, para uma atividade que você vai se divertir muito com as crianças. Afinal, outubro tem o Dia da Criança, e a nossa atividade desse mês vai envolver os menores. Eu quero apresentar para você agora uma galera especial, que são os jovens aqui da base de Gravataí. E eles vão nos ajudar a trazer essa nova ideia para esse mês de atividades do Geração 48. Somos do Senhor! Galerinha de Geração 48 da União Sul Brasileira. Nós estamos aqui para apresentar para você o projeto do mês de outubro. Se nós jovens lançamos os brinquedos, imaginem as crianças. Aproveitando que estamos no mês de outubro, a nossa missão será... levar brinquedos e esperança para todas as crianças que precisam de amor. Neste mês, a sua missão é arrecadar brinquedos e escolher um grupo de crianças para entregá-los. Um grupo de crianças carentes. Um grupo de crianças na rua. Uma turma de escola. Ou um orfanato. Mas não é apenas entregar, apresente algo diferente. Talvez uma música. Ou a encenação de uma história bíblica. Ou um teatro de fantoches. Eu te desafio. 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 E aí, vai encarar